Luísa Mel, tá acontecendo vários atentados contra crianças nas escolas. Luísa Mel, o Dalai Lama pediu pra uma criança chupar a língua dele. Meu Deus, Luísa, são milhares e milhares de abortos, bebês inocentes morrendo na barriga das mães. Ai, que bonitinho. Esse cara cuida da capivara como se fosse um bichinho de estimação dele. Mas que tipo de monstro é capaz de uma coisa dessa? Salvem a capivara!